Há um ano atrás tivemos um lançamento glorioso desde que se transformou em um dos maiores memes do mundo dos games. É claro que estamos falando de Anthem, o grande looter shooter da EA que prometia ser o jogo do ano, prometia ser revolucionário, era lindo, era genial, era da BioWare. Tava todo mundo hypado, todo mundo ansioso, e quando chegou, todos nós descobrimos que o jogo era uma porcaria. A gente teve tantas histórias, tanta novela, uma verdadeira saga Anthem, não é mesmo? De memes, de novidades, de atualizações porcas, o jogo foi um fracasso completo, e hoje em dia tem tipo 30 pessoas assistindo Anthem na Twitch. Mas olha, nem todos os fracassos de Anthem podem impedir a EA de tentar, né, empurrar esse cavalo morto pra frente até a linha de chegada. Porque galera, que fala com vocês é o Leandro da Central, e agora eu acho que vamos passar pra vocês essa notícia incrível, que a EA acabou de confirmar que eles vão tentar relançar Anthem, que eles vão tentar refazer Anthem pra relançar ele do zero bonitinho. Olha só, cara. É aquela coisa, se você não consegue de primeira, talvez na segunda, na terceira, vai que na quarta você consegue, não é mesmo? Quinta, sexta, sétima, né? Não, mas assim, cara, Anthem 2.0 não vai ser um jogo novo, não é o Anthem 2, até porque, né, eles prometeram um monte de conteúdo de história aí que nem foi lançado, a história de Anthem tá estagnada, não é mesmo? Cadê os... Prometeram 10 anos, lembra? Os 10 anos de atualização. Cadê os Atos? Os youtubers de Anthem precisam dos Atos para criar conteúdo. Então, assim, não tem como saber se vai ser um fracasso de novo, não tem como saber se vai ser um sucesso, não sabemos ainda praticamente questão de preço, se vão cobrar de novo ou não. Eu só sei de uma coisa, Lion. Eu não estou esperançoso. Nem um pouco. Eu não tenho nem esperança de sequer vai lançar isso. Eles nem entregaram os Atos, quem dirá vai entregar um relançamento desses? Cara, é realmente bizarro, é surpreendente a coragem deles de anunciar uma coisa dessas, mas olha, você vai ficar ciente de todas as informações. Antes de mais nada, eu só convido você que tá assistindo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta 2 vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho pra não perder nada. E o que aconteceu, galera, foi que recentemente em nota pública no blog oficial da BioWare, eles confirmaram que vão retrabalhar Anthem. Eles vão atualizar seus pontos principais, vão corrigir falhas, vão tentar relançar o jogo, que nem a gente teve com o No Man's Sky. Lembra que a gente teve o No Man's Sky? Sim. Next, a gente teve o No Man's Sky com aquela atualização online. Ao longo dos anos, o No Man's Sky, que lançou como um jogo desgraçado, acabou tendo atualizações, e hoje em dia até que ele é um jogo jogável, até que tá bem melhor do que no seu estágio de lançamento, uhum, né? Inclusive em questão de fanbase, né? Porque antes a galera, todo mundo odiava No Man's Sky. Hoje em dia ainda tem uma galera que curte. E parece que o plano da BioWare é fazer a mesma coisa com o Anthem. No post da BioWare, postado por Casey Hudson, ele que tá como gerente geral da BioWare, postado em 10 de fevereiro de 2020, a gente lê aqui. Atualização sobre Anthem. Olá, pessoal. Há um ano, estávamos nos preparando para lançar Anthem, um jogo que representou um grande salto para um novo território para nós como estúdio. Foi uma experiência emocionante e aterrorizante. É o que eu digo, né? Eu que joguei essa desgraça, é o que eu digo, foi aterrorizante mesmo. Sair para o mundo com algo novo e diferente, e somos gratos a todos os jogadores que nos acompanharam nessa jornada. Foi uma emoção para nós ver a criatividade de nossos jogadores no design de javelins personalizadas e vê-los dominar a jogabilidade de combate e voo de Anthem. Estou muito orgulhoso do trabalho que a equipe colocou nesse jogo, e ao mesmo tempo, há muito mais que nós e você gostaríamos dele. No último ano, a equipe trabalhou duro para melhorar a estabilidade, o desempenho e a qualidade de vida em geral, oferecendo 3 temporadas de novos conteúdos e recursos. Engraçado nessa frase aqui. A equipe trabalhou duro para melhorar a estabilidade, desempenho e qualidade. Engraçado, né? Os caras podiam ter trabalhado antes de lançar, né? Adiado essa desgraça para ele não lançar quebrado cagado. Mas é melhor trabalhar duro para nas atualizações, né? Ah, mas pra tentar manter a galera, o, né? O dinheiro já tá com eles. Por que que eu vou perder meu tempo aqui tentando fazer o jogo ficar bom pra receber o dinheiro depois, se eu posso receber antes e vender um Early Access aqui, não é mesmo? É tipo isso. E é engraçado eles falando, né? 3 temporadas de novos conteúdos. Mano, a única atualização que teve do Anthem foi o Cataclisma. O resto foi mini-eventos, velho. Pelo amor de Deus, cadê os Atos com as histórias? Eu lembro que no lançamento, quando a gente falou, não, que o jogo só tem 8, 10 horas ali de campanha principal, de história, e a galera vinha falar pra gente, não, mas vai ter os Atos, vai ter muita história ainda. Tá, mas cadê? Nossa. Cadê a história? Cadê esses Atos? Cadê os paladinos falando, não, vai chegar o ato 2 de Anthem, não vai é ter a muito BioWare, conteúdo, muita história. Não é a BioWare, a incrível desenvolvedora que faz jogos incríveis, single players com histórias incríveis? Eu concordo com isso, mas não é em Anthem. Em Anthem ela não fez isso não, amigão.
Nem um pouco. Olha, eles continuaram falando que também ouvimos os seus comentários de que Anthem precisa de uma experiência de loot mais satisfatória, melhorar a progressão a longo prazo e um jogo final mais gratificante. Portanto, reconhecemos que ainda há trabalho mais fundamental a ser realizado para trazer todo o potencial da experiência, e isso vai exigir uma reinvenção mais substancial do que uma atualização e expansão. Nos próximos meses, focaremos em um redesenho da experiência a longo prazo, trabalhando especificamente para reinventar o ciclo principal de jogabilidade com objetivos claros, motivando desafios e progressão com recompensas significativas, preservando a diversão de voar e lutar em uma vasta ciência cenário fantasy. Ou seja, em outras palavras, eles vão refazer, né, redesenhar todo o Anthem, desde seus serviços básicos, desde questão de loot, desde questão de progressão. Eles vão fazer tudo, eles só vão deixar mecânica de voo e luta, é, mas o resto vai ser tudo reinventado. Que, sinceramente, é a única coisa que presta no jogo. Na nossa análise ainda, sim, você falou, ó, a única coisa que presta no jogo é a gameplay é muito boa. Você consegue voar, você se sente ali o Tony Stark, tá ligado? É da hora. Só que o resto do jogo é um looter shooter sem loot. A galera... Exato. Mano, pra vocês terem noção, pra você que caiu de paraquedas aqui no canal e não conhece a história de Anthem, na época do jogo, no começo... Não no começo só, né? Praticamente até hoje. O jogo, ele teve uns bugs, uns problemas lá, que do nada o loot melhorou. Só que era um bug, era um glitch. Teve problema. E a BioWare, ao invés de deixar aquilo daquela forma que os jogadores estavam adorando... Nossa, tá caindo muita coisa, tô adorando lootear no Anthem. Eles foram lá e corrigiram. E isso foi tipo duas, três vezes correção de bug de loot. Sendo que os jogadores gostaram do bug, tá ligado? Então, olha o nível do jogo, velho. Todos os sistemas básicos do game estão quebrados, né? Tu lembra da incrível arma nível 1, que era mais forte do que a arma mais forte do jogo? Lembro, como esqueci dessas coisas. Eu já, né, disse, Anthem tem que ser refeito do zero. Tem que, assim, ó, botar fora tudo que eles fizeram. Quer dizer, tudo não, porque ainda sobra ali os gráficos e que ainda o jogo é ok, tá ligado? É bonito. Mas joga todos os sistemas fora, basicamente, e faz tudo do zero, velho. Isso aqui não é um Anthem 2.0. Isso aqui é praticamente um Anthem novo, é um Anthem 2, tá ligado, pra mim. E ó, e tem aquela galera que pensa, tá, mas o que, que vai acontecer com o Anthem base, o Anthem atual enquanto isso? E eles falam que, enquanto isso, continuaremos executando a versão atual do Anthem, mas nos afastaremos das temporadas completas enquanto a equipe trabalha em direção ao futuro do Anthem. Continuaremos o jogo com eventos, atualizações em lojas e revisaremos o conteúdo sazonal e de cataclismo do passado, começando com o nosso novo aniversário no final do mês. Criar novos mundos é fundamental para a nossa missão do estúdio, mas não é fácil. Às vezes acertamos, às vezes nós erramos. O que nós mantemos em movimento é o apoio de jogadores como você. Seu feedback nos fornece orientação sobre como podemos melhorar e a sua paixão nos inspira com a coragem de criar. Estou ansioso para trabalhar junto com o envolvimento e o feedback para melhorar o futuro possível de Anthem. Casey Hudson. Então, assim, o que vai acontecer é, o Anthem atual vai continuar existindo, as atualizações vão diminuir drasticamente, não vai ter novidade em Anthem por um bom tempo. Já tava ruim, imagina agora. É, agora é pra morrer de vez, agora é pro jogo abandonar mesmo, pra ninguém jogar essa bosta. Só que, eles estão fazendo isso porque eles estão repaginando, retrabalhando todo o Anthem por completo. Então, assim, eu tenho que admitir que, como eles falaram, mecânica de voo, mecânica de combate é legal, é da hora. Então eu acho que vale a pena manter isso. Eles querem retrabalhar o loot? Beleza. Quer retrabalhar a progressão? Beleza. No final, eu consigo ver isso como, na verdade, uma jogada muito corajosa da BioWare e da EA por permitir que isso aconteça. E assim, eu não botaria muito fé de que Anthem vai renascer das cinzas como uma fênix e vai ser tipo um novo caso de Rainbow Six Siege. Sabe, de No Man's Sky, que lançou cagado e ao longo do tempo foi ficando bom e a galera abraçou a causa. Não, eu não acho que vai ser um novo Rainbow Six. Eu acho que, ainda assim, o Anthem vai continuar nesse flop que ele sempre foi. Mas, o fato deles darem a cara a tapa e de tentarem, pelo menos eu devo bater palmas e parabéns pela EA por permitir isso. Olha, não boto minha mão no fogo, não acho que o jogo vai ser do caralho, não acho que vai salvar, mas pelo menos é aquela coisa. Você já tá no fundo do poço, você já tá, né, no fundo da cova. O único caminho que te resta aí é pra cima. Ou seja, pior que tá não fica. Então, exato, por que não tentar? Por que não fazer isso, não é eu mesmo? Eu também acho que pior do que tá hoje não vai ficar. Porque se eles melhorarem o loot, já vai ser, tipo, 200% melhor, tá ligado? Porque é um dos maiores problemas do jogo, né? Ou a questão de conteúdo. O jogo não tem conteúdo. E, assim, eu também não boto minha mão no fogo. Mas eu só aplaudo a EA se eles lançarem um jogo decente, se eles reinventarem o jogo decentemente
e não cobrarem por isso. Porque chegar e falar pra mim assim, ó, não, a gente vai refazer o Enter. Só que daí na hora de lançar eles falam assim, então a gente teve trabalho pra caramba, a gente teve, mano, que refazer tudo e não dá pra simplesmente lançar uma atualização aqui pra vocês de graça. Então a gente vai cobrar aqui como se fosse um preço de Season Pass, um 100 conto. Mano, nada disso. Nada disso. A galera pagou, então o cara que jogou lá desde o lançamento cagado agora vai ter que pagar de novo pra conseguir uma expansãozinha que vocês refizeram o jogo? Não, tem que estar de graça. Se for de graça, eu vou aplaudir. Se cobrarem, já sabe o que vai acontecer, né? A galera vai hatear o triplo, tá ligado? E outra lá. Exato, é o mínimo que tem que acontecer. Eles querem repaginar, querem refazer, então beleza. Mas deixa de graça pra quem já pagou, caralho. Exato. Faz que nem Rainbow Six, faz que nem No Man's Sky. Porra, se aí ainda tiver a cara de pau de cobrar pelo novo Enter, pelo amor de Deus. Aí não dá, né, mano? Aí não dá. É, exato. E isso aqui, basicamente, o que eles vão fazer é uma tentativa de não deixar a 9P morrer. Porque assim, o Enter, o primeiro jogo de Enter, ele acabou. Acabou. Foi um fracasso. Se simplesmente a BioWare falar assim, não, a gente quer continuar a história, vamos fazer um Anthem 2, vamos continuar a franquia. Talvez aconteça que nem aconteceu com o Watch Dogs. O Watch Dogs 1, ele teve aquelas polêmicas de downgrade e etc. E quando lançou o 2, mesmo que foi um jogo muito melhor, cara, que pra mim o 2 é melhor do que o 1, com certeza, milhões de porcentos, a galera não comprou muito. Por quê? Porque não confiava. Então, tipo, refazer o Anthem é uma tentativa deles de falar assim, ó, então... Confia na gente, que se a gente continuar aqui a franquia, se continuar fazendo um jogo 2, 3, a gente pode melhorar, entendeu? É isso que eu vejo, porque o Anthem, se eles pegam e lançam um novo jogo, ninguém compra, velho. Duvido. Eu concordo, velho. Acho que é uma tentativa de manter, né, o que a BioWare criou. E honestamente, quando a gente fala em possibilidade, Anthem... No papel, é uma puta uma ideia. O mundo que eles criaram é muito interessante, é visualmente bonito, as Javelins são legais. Tudo tem potencial de ser legal no Anthem, mas é o que a gente falou. Execução porca. No final, a execução foi porca, exato. A gameplay é legal, o voo é legal, o combate é interessante, mas progressão horrível, não minta loot, pros fãs. Horroroso. É, mentira, exato, mentiras, entendeu? O downgrade, eles prometeram o céu, não nos entregaram nada, um monte de porquice. Então assim... É um jogo que promete muito, mas a execução foi ruim. Talvez agora, depois de toda essa situação que eles passaram, talvez agora eles aprendam a medir duas vezes e cortar uma. Eu acho que esse foi o problema. Eles prometeram muito, mas não conseguiram executar. Talvez agora, planejando muito mais, tendo algo em mente e depois fazendo, quem sabe dessa vez agora Anthem sai bonitinho. Mas a gente não põe a mão no fogo, né? Vamos só esperar pra ver. Vamos ver quanto tempo vai demorar e vamos ver se de fato vai sair isso. Eu não duvido de, depois de alguns meses de desenvolvimento, a EA cancelar, porque a EA adora cancelar jogos assim, sim, né? Então, vamos ver o que vai acontecer. De qualquer maneira, como eu falei, pior que tá não fica, e eu tô bem curioso pra ver qual que vai ser o final da novela Anthem, beleza? Eu quero saber agora a opinião de vocês. Agora que vocês estão cientes que vai ter esse rework, esse relançamento de Anthem, qual que é a sua opinião em relação ao flop do ano? Deixe a sua opinião nos comentários e bora debater sobre o futuro de Anthem, beleza? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!